Jesus, amigo. Oi, oi, ó. Isso. Bora! Vai! Vai! Ei, ei, ei! Vamos! Olha! Ele é forte pra não cair. Foi a roda aí, galera, ó. Oh, tá doido. Bora, eu tô indo pra lá, velho. Lá pra frente. Mas não, não, ainda vai dar ré, ó. Já tá ficando. Esse da Coca-Cola é mais alto e mais perto.